Olá, caríssimos seguidores do Carline TV. Hoje não vos trago um ensaio, mas mais um exercício de matemática, ok? Da última vez que ensaiámos o Mazda 3, ficou aqui no ar aquela questão de comprar carro a diesel ou comprar carro a gasolina, o que é que compensa. Muita gente às vezes não pensa bem nisto e eu queria vos fazer também este pequeno repto. Pensarem bem antes de comprar um carro diesel ou gasolina. Então, aproveitando aqui o ensaio do Mazda 3, tenho as duas motorizações disponíveis, o gasolina e o diesel, ambos mais ou menos com 100 cavalos, ambos com 1500 de cilindrada, portanto, vamos compará-los e saber em que circunstâncias é que compensa um e outro. Ora bem, começando pelo motor, ambos são então 1500 de cilindrada, o carro a gasolina tem 100 cavalos de potência, às 6000 rotações por minuto. O diesel tem 105 cavalos às 4000 rotações por minuto. Maior diferença, o carro a gasolina tem 150 Nm de binário disponíveis às 4000 rotações por minuto e a versão diesel tem 270 Nm, quase o dobro, que está disponível logo a partir das 1600 até às 2500 rotações por minuto. Portanto, é um carro que, logo à partida, tem muito mais força, muito mais binário, em regimes muito mais baixos que o carro a gasolina. Pronto, logo aí nota-se imensa diferença. O carro sai sempre muito melhor, baixos regimes, tem mais força, em autoestrada segura melhor a velocidade e o carro a gasolina tem que se puxar mais por ele para fazê-lo andar, porque lá está, tem igual potência, mas tem quase metade do binário. Prestações, por exemplo, do 0 ao 100, o carro a gasolina faz 10.6 segundos do 0 ao 100, ok? E o carro a diesel faz quase mais meio segundo, faz 11 segundos do 0 ao 100. Velocidade máxima, andando ela por ela, o carro a gasolina faz 182, o carro a diesel faz 185, okay? Marginalmente mais. Consumos, tema capital, o carro a gasolina faz médias anunciadas pela Mazda de 5.1 litros ao 100, enquanto que o carro a diesel faz 3.8, portanto há aqui um 1.3 litros de diferença. Na minha experiência, naquilo que eu tenho conduzido, senti que o carro a gasolina faz ali mais um litro, mais ou menos, faz 6.1 de média assim em geral, enquanto que a versão diesel anda ali nos 5, 4.9, às vezes 5 ponto qualquer coisa. Ruídos. Eu medi aqui com o meu telefone, uma aplicação barata, o nível de ruído e ambos rondaram ali os 62, 61 decibéis de ruído, ok? Este diesel que eu estou a conduzir agora tem uma pequena batota que tem aquele tal sistema de amortecimento no pino da biela e o motor é mais suave, não é o típico ruidoso de um diesel, ok? Portanto, por aí se calhar também fica um bocadinho mais equilibrado. Nível de peso, por exemplo, a versão a gasolina pesa 1185 kg e a versão diesel 1270, portanto mais 85 kg. É mais pesado, é quase uma pessoa a mais de peso, ok? Custos, por exemplo, esta versão a gasolina custa sensivelmente 22.800 euros e a versão diesel quase 26.000 euros, ok? São 3.200 euros de diferença. A nível de UK, é mais ou menos ela por ela, um paga 132 euros a versão a gasolina, a versão diesel paga 142 euros, portanto não é muito a diferença. A nível de manutenção, ambos fazem as revisões aos 20 mil km ou de ano a ano. Os custos, não consegui fazer o levantamento preciso de qual é que era realmente os custos de manutenção de um e do outro, mas sabe-se, vá, que à partida os custos de manutenção de um carro a diesel serão sempre mais elevados do que um carro a gasolina, ok? Isto até tirando também daqui os eventuais problemas que tipicamente os filtros de partículas, os EGRs costumam dar, que um carro a gasolina atmosférico não tem esses problemas. Portanto, tendo em conta as médias anunciadas e o preço atual dos combustíveis em Portugal, tendo também em conta a diferença de preço, que são 3.234 euros entre a aquisição de um e do outro, ok? Da versão gasolina para a versão diesel, a fazer 20 mil km por ano, o carro a gasolina vai-nos custar mais 554 euros em combustível. Que significa que vamos buscar esses tais 3.234 euros ao final apenas de 5.8 anos, okay? Quase 6 anos depois. Só a partir daí é que o carro a diesel vai começar a compensar. Se, por exemplo, fizermos 30 mil km por ano, o
carro a gasolina vai nos custar cerca de 831 euros mais em combustível do que o carro a diesel. O que significa, para recuperar os primeiros 3.234 euros, vamos precisar 3.8 anos, portanto, quase 4 anos para o carro a diesel começar a compensar. Portanto, a tudo isto, temos que incluir o preço mais elevado de manutenção, como já havia dito, ok, de um carro a diesel, mas ao mesmo tempo descontar o melhor valor de retoma que um carro a diesel tem quando for usado, quando for vendido como usado, vai reter muito melhor o seu preço do que com um carro a gasolina, como é óbvio, porque tem menos procura, há mais procura de carros a diesel, portanto mantém melhor a sua, o seu valor. Portanto, tendo em conta que a média de troca de carro em Portugal é entre os 4 a 5 anos, era sobre isto que eu falava originalmente, sobre nem toda a gente pensar muito bem quando vai comprar um carro a diesel ou um carro a gasolina. Portanto, a minha ideia que eu queria passar para vocês é: façam muito bem as contas antes de tomarem a decisão de comprar um carro a diesel, porque o combustível é mais barato e porque gasta menos. Não é só isso, pensem bem, porque nem sempre as contas são assim tão fáceis. E em particular este Mazda 3 até nem é dos carros que tem mais diferença entre a versão gasolina e a versão a diesel, ok? Portanto, tenham isso em consideração. Há carros com motorizações equivalentes a diesel e gasolina que às vezes passam até os 5 mil euros de diferença entre eles. Portanto, tenham isso em consideração, ok? Portanto, espero que tenham gostado. Comentem as vossas opiniões. Por algum motivo podem ser dispares da minha, ou tenham novos dados que queiram acrescentar. Tudo interessante aqui sempre para o debate. Este canal também é vosso. Portanto, despeço-me até à próxima. Continuem-nos a seguir no Facebook. Subscrevam o nosso canal do YouTube. E, pá, já que é um carro a diesel e não gasta assim tanto, tomem lá uma terceira. Está bem? Então vá. Até à próxima.